Plans to come to Brazil by plane. All today's lesson is for you. Today you learn 40 common words and phrases in Brazilian Portuguese with useful examples. Shall we begin? Mm -hmm. The words you learn today have been arranged in alphabetical order. It's important that you repeat them and examples given out loud so to increase language awareness. By the way, there are subtitles in English available if needed. Let's start. Huh? Our first word is Aeroporto. Repeat after me. Aeroporto. Aeroporto. Aeroporto means airport. Eu preciso ir ao aeroporto. I need to go to the airport. Eu preciso ir ao aeroporto. Quanto tempo leva até o aeroporto? How long does it take to the airport? Quanto tempo leva até o aeroporto? Next word: Alfândega. Alfândega. Alfândega means customs. A alfândega fica logo após a imigração. Customs is right after immigration. A alfândega fica logo após a imigração. Minha bagagem foi revistada na alfândega. My luggage was searched at customs. Minha bagagem foi revistada na alfândega. Assento. Assento. Assento means seat. Eu gostaria de um assento na janela. I would like a window seat. Eu gostaria. De um assento na janela. Você pode escolher seu assento durante o check-in. You can choose your seat while checking in. Você pode escolher seu assento durante o check-in. You are repeating after me, aren't you? Next. Atrasado. Atrasado. Atrasado means late. Meu voo está atrasado. My flight is late. Meu voo está atrasado. Não posso chegar atrasado. I can't be late. Não posso chegar atrasado. Avião. Oh, yes, here we have this nasal sound. Below is the link to a lesson where I teach you how to make this nasal, like um, avião, Avião. avião, avião means airplane, huh? O avião está pronto para decolar. The plane is ready to take off. O avião está pronto para decolar. Não gosto de viajar de avião. I don't like traveling by plane. Não gosto de viajar de avião. Bagagem. Bagagem. Bagagem means baggage, luggage. Eu preciso despachar minha bagagem. I need to check my baggage. Eu preciso despachar minha bagagem. Qual é o limite de peso? Para bagagem de mão? As yes, what is the weight limit for hand luggage? Qual é o limite de peso para a bagagem de mão? Repita: balcão, balcão, balcão means counter. Onde fica o balcão da companhia aérea? Where's the airline counter? Onde fica o balcão da companhia aérea? Onde fica o balcão de informações? Where's the information desk? Onde fica o balcão de informações? Banheiro. Banheiro banheiro means both bathroom and restroom yeah? at the airport and some other public uh, places you may see signs showing banheiro sanitários okay? eu preciso ir ao banheiro i need to go to the restroom eu preciso ir ao banheiro onde fica o banheiro Where's the restroom? Onde fica o banheiro? Caixa eletrônico. Caixa eletrônico. Caixa eletrônico means ATM. Onde tem um caixa eletrônico? Where is there an ATM? Onde tem um caixa eletrônico? Este caixa eletrônico não está funcionando. This ATM is not working. Este caixa eletrônico não está funcionando. Cancelado. Cancelado. Cancelado means canceled. O meu voo foi cancelado. My flight was cancelled. O meu voo foi cancelado. Os voos foram cancelados devido ao mau tempo. Flights were canceled due to bad weather. Os voos foram cancelados devido ao mau tempo. Carrinho de bagagem. Carrinho de bagagem. Carrinho de bagagem means luggage trolley. Yeah. Onde posso pegar um carrinho de bagagem? Where can I get a luggage trolley? Onde posso pegar um carrinho de bagagem? It's possible to simplify it sem carrinho. Yes? From the context, it's clear what you mean. Onde posso pegar um carrinho? Uh -huh. Os carrinhos de bagagem estão próximos ao desembarque. Luggage trolleys are near arrivals. Os carrinhos de bagagem estão próximos ao desembarque cartão de embarque cartão de embarque cartão de embarque means boarding pass. Hum? Aqui está o meu cartão de embarque. Here's my boarding pass. Aqui está o meu cartão de embarque. Eu perdi o meu cartão de embarque i lost my boarding pass eu perdi o meu cartão de embarque shaking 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 means in <laughs> yes in portuguese shaking is not a verb yes Check-in is often used in combination with the verb fazer. Eu preciso fazer o check-in. I need to check in. Eu preciso fazer o check-in. Você pode fazer o check-in online ou no balcão. Yes, you can check in online or at the counter. Você pode fazer o check-in online ou no balcão. Uhum. Next. Classe, classe, classe means class. A primeira classe é a opção mais cara. First class is the most expensive option. A primeira classe. É a opção mais cara. A classe executiva é mais espaçosa do que a classe econômica. Yeah, business class is more spacious than economy class. A classe executiva é mais espaçosa do que a classe econômica. Comissário. Comissária. Comissário, comissária, means flight attendant. Huh? Se precisar de ajuda durante o voo, chame a comissária. If you need help during the flight, call the flight attendant. Se precisar de ajuda durante o voo, chame a comissária. A comissária está dando um aviso. The flight attendant is making an announcement. A comissária está dando um aviso. Companhia aérea. Companhia aérea. Companhia aérea means airline. Procure um funcionário da companhia aérea. Look for an airline employee. Procure um funcionário da companhia aérea. Repita. Louder. A companhia aérea mudou minha reserva. The airline changed my reservation. A companhia aérea mudou minha reserva. Next, conexão, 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 conexão means connection. Tenho uma conexão em São Paulo antes de chegar ao destino final. Yes, I have a connection in São Paulo before arriving at my final destination. Tenho uma. Conexão em São Paulo antes de chegar ao destino final. Uma hora é suficiente para minha conexão? Is one hour enough for my connection? Uma hora é suficiente para minha conexão? Desembarque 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 means arrivals volte te encontrar no portão de desembarque yes i'll meet you at the arrivals gate volte te encontrar no portão de desembarque Desembarque is also the procedure of disembarking the plane. Yes? Meaning disembarkation. So o desembarque será feito pelas portas dianteira e traseira. Yeah? Disembarkation is through the front and rear doors. O desembarque será feito pelas portas dianteira e traseira. Muito bem, hein? despacho de bagagem. Despacho de bagagem. Despacho de bagagem means baggage check-in. O despacho de bagagem fecha 45 minutos antes da decolagem. Baggage check-in closes 45 minutes before take-off. O despacho de bagagem fecha 45 minutos antes da decolagem despachar is the verb used when checking our baggage. Despachar. Você pode despachar sua bagagem no balcão da companhia. You can check your luggage at the Check-in desk. Você pode despachar sua bagagem no balcão da companhia. Are you enjoying today's lesson? So make sure you give it a thumbs up, yeah, so that I know the lesson has been useful. Next, embarque. Embarque. Embark means boarding. Quando o embarque começa? When does boarding begin? Quando o embarque começa? O embarque será realizado no portão 5. Boarding will take place at gate 5. O embarque será realizado no portão 5. escala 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 means stop este voo tem uma escala em São Paulo antes de seguir para Brasília this flight has a stop in São Paulo before heading to Brasília este voo tem uma escala em São Paulo antes de seguir para Brasília Prefiro voos sem escalas. I prefer non-stop flights. Prefiro voos sem escalas. Esteira de bagagem. Esteira de bagagem. Esteira de bagagem means baggage carcel. Yes, baggage carousel. Não vi minha mala na esteira de bagagem. I didn't see my suitcase on the carousel. Não vi minha mala na esteira de bagagem. Atenção passageiros, sua bagagem está na esteira de número 3. Attention passengers, your luggage is on carcel number 3. Atenção passageiros, sua bagagem está na esteira de número 3. Imigração, imigração, imigração means immigration. Onde fica a imigração? Where is immigration? Onde fica a imigração? Eu preciso passar pela imigração. I need to go through immigration. Eu preciso passar pela imigração. Mala. Mala. Mala means suitcase. Eu preciso despachar minha mala. Do I need to check my suitcase? Eu preciso despachar minha mala. Não encontrei minha mala na esteira de bagagem. Yes, I didn't find my suitcase. We saw this sentence before. Huh? I hope you don't need to use it anyway. Não encontrei. Oh, but we saw with the verb ver. Ah, so I didn't find my suitcase at the carousel. Não encontrei minha mala na esteira de bagagem. Next, mochila. Mochila. Mochila means backpack. Eu preciso levar minha mochila na cabine i need to take my backpack to the cabin on the cabin yeah eu preciso levar minha mochila na cabine eu preciso levar minha mochila na cabine coloque sua mochila na esteira do raio x place your backpack on the x-ray belt coloque sua mochila na esteira do raio-x. Número da reserva. Número da reserva. Número da reserva means reservation number. Qual é o número da reserva? What's the reservation number? Qual é o número da reserva? Você pode encontrar o número da reserva no seu cartão de embarque. You can find the reservation number on your boarding pass. Você pode encontrar o número da reserva no seu cartão de embarque. Next: passageiro. Passageiro. Passageiro means passenger. Os passageiros podem usar o Wi-Fi do aeroporto. Passengers can use the airport's Wi-Fi. Os passageiros podem usar o Wi-Fi do aeroporto. Somente os passageiros podem acessar a área de embarque. Only passengers can access the boarding area. Somente os passageiros podem acessar a área de embarque. Ah, you are improving. Passagem. Passagem. Passagem means ticket. Preciso de uma passagem para o Rio de Janeiro. I need a ticket to Rio. Preciso de uma passagem para o Rio de Janeiro. Preciso trocar minha passagem. I need to change my ticket. Preciso trocar minha passagem. Uhum, moving on. Passaporte. Passaporte. Passaporte means passport. Preciso renovar meu passaporte. I need to renew my passport. Preciso renovar meu passaporte. Eu perdi meu passaporte. I lost my passport. Eu perdi meu passaporte. Polícia. Polícia. Polícia means police. Onde fica a polícia? Where are the police? Onde fica a polícia? Yeah, so this question is more like where is the police station? Yeah? Onde fica a polícia? Preciso ir à polícia. I need to go to the police. Preciso ir à polícia. Ponto de ônibus. Ponto de ônibus. Ponto de ônibus means bus stop. Onde fica o ponto de ônibus? Where's the bus stop? Onde fica o ponto de ônibus? O ônibus para o centro? Para nesse ponto? Does the bus to downtown stop at this bus stop? O ônibus para o centro. Para nesse ponto? Ponto de táxi. Ponto de táxi. Ponto de táxi means taxi stand. Tem um ponto de táxi perto daqui? Is there a taxi stand near here? Tem um ponto de táxi perto daqui? O ponto de táxi fica do outro lado da rua. The taxi stand is across the street. O ponto de táxi fica do outro lado da rua. Portão. Portão. Portão means gate. Onde fica o portão 5? Where's gate 5? Onde fica o portão 5? Qual é o portão de embarque do voo BA123? What's the boarding gate for the flight BA123? 1, 2, 3. Qual é o portão de embarque do voo BA 1, 2, 3? Next. Raio X. Raio X. Raio X means X-ray. Coloque seus pertences na esteira para passar pelo raio X. Place your belongings on the conveyor belt to go through x-ray. Coloque seus pertences na esteira para passar pelo raio X. Eu passei pelo raio X sem problemas. I went through the x-ray without any problems. Eu passei pelo raio X sem problemas. Saída de emergência. Saída de emergência. Saída de emergência means emergency exit. Onde fica a saída de emergência? Where's the emergency exit? Onde fica a saída de emergência? Meu assento é na saída de emergência. My seat Is that the emergency exit. Meu assento é na saída de emergência. Sala de embarque. Sala de embarque. Sala de embarque means departure lounge. Onde fica a sala de embarque? Where is the departure lounge? Onde fica... A sala de embarque. Vou aguardar meu voo na sala de embarque. I'll wait for my flight in the departure lounge. Vou aguardar meu voo na sala de embarque. Serviço de bordo. Serviço de bordo. Serviço de bordo, means on board service. A tripulação iniciará o serviço de bordo em breve. The crew will begin on board service shortly. A tripulação iniciará o serviço de bordo em breve. Esta companhia tem um serviço de bordo ótimo. This airline has great onboard service esta companhia tem um serviço de bordo ótimo tripulação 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 means flight crew a tripulação de voo inclui pilotos e comissários de bordo The flight crew includes pilots and flight attendants. A tripulação de voo inclui pilotos e comissários de bordo. A tripulação foi muito profissional. Yeah, the crew was very professional. A tripulação foi muito profissional. Visto. Visto. Visto means visa. Preciso de visto para viajar para o Brasil? Do I need a visa to travel to Brazil? Preciso de visto para viajar para o Brasil. Meu visto foi aprovado. My visa was approved. Meu visto foi aprovado. Voo. Voo. Voo means flight. Eu quero um voo direto para São Paulo. I want a direct flight to São Paulo. Eu quero um voo direto para São Paulo. Qual é o número do meu voo? What's my flight number? Qual é o número do meu voo? Now, if you want to learn the 5 most common nouns Brazilians use when speaking, I suggest you watch that lesson and write a few examples. Share your examples with me so I can give you some feedback. Thank you for watching another lesson. See you next time. Até a próxima. Tchau. Oh, and I forgot to say. Boa viagem, have a nice trip. Boa viagem, boa viagem.